Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Palavra da salvação. É a nossa experiência diária de encontro com o Senhor através da mensagem do Evangelho que nós ouvimos e refletimos. A palavra de Deus é a nossa regra de fé. É ela quem nos orienta. É ela quem nos dá a medida exata para que possamos ser fiéis ao projeto do Pai Eterno. Por isso, meu irmão, minha irmã, vamos escutar com atenção. O que é pedido de nós neste momento é a abertura do nosso ouvido, abertura do nosso coração, para que com humildade saibamos acolher a mensagem que Jesus, o Filho amado do Pai Eterno, dirige a cada um de nós. Escutemos com muita atenção. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Traziam-lhe crianças para que as tocasse, mas os discípulos as repreendiam. Vendo isso, Jesus ficou indignado e disse: Deixai as crianças virem a mim. Não as impeçais, pois delas é o reino de Deus. Em verdade vos digo, aquele que não receber o reino de Deus como uma criança, não entrará nele. Então, abraçando-as, abençoou-as, impondo as mãos sobre elas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meu irmão e minha irmã, hoje acolhemos este pequeno trecho do Evangelho de São Marcos, mas não significa que não tenha uma mensagem importante para a nossa vida. Jesus, nos últimos dias, como a gente tem acompanhado na proclamação do Evangelho do dia, que a Igreja nos oferece como reflexão, nos tem falado da relação entre os discípulos com a sua comunidade, o cuidado com o escândalo. Jesus também já nos falou da relação entre esposo e esposa por meio do matrimônio. E agora Jesus nos fala da relação com as crianças. Que sentido tem para nós a mensagem deste Evangelho? Bem, o Evangelho começa dizendo: traziam-lhe crianças para que as tocasse, mas os discípulos as repreendiam. Que tem duas coisas interessantes. Primeiro, as crianças que eram levadas e colocadas diante de Jesus para que Jesus as tocasse. Esse toque de Jesus aqui no Evangelho parece que não está relacionado com a questão de cura ou purificação. Esse toque de Jesus está relacionado com a bênção. Levavam as crianças até Jesus para que fossem tocadas por Ele, isto é, para que fossem abençoadas por Ele. Esta é uma imagem muito bonita. No entanto, nos surpreende, porque o Evangelho diz que os discípulos as repreendiam. Isto é, os discípulos não queriam que as crianças se aproximassem de Jesus para que Jesus as tocasse. E a gente se pergunta, mas por quê? Um gesto tão bonito como este, as crianças serem tocadas, abençoadas por Jesus, por que os discípulos querem impedir que as crianças se aproximem dele? Bem, o Evangelho não diz o porquê que os discípulos querem impedir que as crianças se aproximem de Jesus. Mas se a gente leva em consideração qual era a mentalidade daquele tempo, a gente pode obter uma resposta. E esta resposta pode estar ligada à chamada lei da impureza. Como nós sabemos, antigamente, as crianças recém-nascidas, bem como suas mães, eram consideradas impuras. E não somente as mães e as crianças, mas quem as tocasse também se tornaria impuro. Talvez por trás de tudo isso esteja esta preocupação dos discípulos. Eles não queriam que o seu mestre se tornasse também impuro. Então vejam,
quando os discípulos de Jesus repreendem as crianças para que elas não se aproximem, para que Jesus as toque, pode ter esta preocupação por trás. Eles não querem que o seu mestre se torne impuro, tocando as crianças que eram consideradas impuras. Poderíamos dizer, bem, a preocupação dos discípulos é uma preocupação muito justa. Só que o Evangelho, de certa forma, nos desconcerta. A ação de Jesus é desconcertante. Certamente, para os discípulos de Jesus, foi quase um escândalo a ação de Jesus. Veja o que diz Jesus diante deste comportamento dos discípulos. Vendo isso, Jesus sempre está muito atento ao que está acontecendo ao seu redor. Ele percebe todos os gestos, todos os eventos que acontecem próximos dele, porque está ligado a tudo ao seu redor. Vendo isso, o que faz Jesus? Ficou indignado e disse: deixai as crianças virem a mim. Jesus se enche de indignação. O comportamento de Jesus supera qualquer tipo de legalismo que afasta as pessoas de Deus. Ao contrário, a missão de Jesus é tornar Deus próximo das pessoas. Aliás, Jesus é a encarnação de Deus. É Deus que assume a nossa carne. Por isso, tudo aquilo que distancia as pessoas de Deus, Jesus condena. Por isso que ele fica indignado. Deixai vir a mim as crianças. E diz mais o Evangelho: não as impeçais, pois delas é o reino de Deus. Delas é o reino de Deus. Além dessa questão da superação do legalismo religioso, da lei da impureza religiosa, aqui nós temos também por trás uma outra leitura simbólica muito rica. As crianças não são símbolos simplesmente da inocência. Lembrando que o Evangelho diz aqui que das crianças é o reino de Deus. Não as impeçais, delas é o reino de Deus. As crianças, naquela época, não contava. Tem até uma certa passagem do Evangelho que diz justamente isso. Eram mais ou menos 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças. Ou seja, a criança aqui é símbolo daqueles que não contam, daqueles que estão marginalizados. Por isso Jesus diz que não é necessário, e muito mais do que isso, é proibido impedir que estas pessoas se aproximem dele. Isto é, ele veio justamente para estes que não contavam, os que estão fora, os que estão marginalizados. O reino de Deus é também para estes. O reino de Deus é destinado a todos, portanto, inclui estes que estão marginalizados. Por isso, a imagem das crianças aqui representa todos aqueles que não contam, todos aqueles que estão marginalizados, todos os pequenos, todos aqueles que estão fora. Deixai vir a mim as crianças, pois delas é o reino de Deus. E diz mais o Evangelho: em verdade vos digo, aquele que não receber o reino de Deus como uma criança, não entrará nele. Portanto, é preciso ter este coração aberto e este coração largo. A mensagem de Jesus é direta aos seus discípulos. E continua o Evangelho para concluir esta mensagem. Abraçando-as, abençoou-as, impondo as mãos sobre elas. Jesus não se deixa levar pelo comportamento legalista dos seus discípulos que o afasta daqueles que não contam. Hoje a igreja deve ser continuação da missão de Jesus. E a igreja precisa tocar os que hoje não contam. Quem são os que hoje não contam? Estes são os destinatários da igreja, para que a igreja os toque e para que eles se sintam próximos de Deus. Não as impeçais, delas é o reino de Deus. Esforcemo-nos, meu irmão e minha irmã, para que hoje também superemos uma religião que seja simplesmente baseada no legalismo e procuremos construir uma religião mais humana, mais aberta para acolher a mensagem que Jesus veio nos revelar. Um Deus próximo, um Deus que acolhe a todos, um Deus que deseja tocar as misérias humanas, que deseja devolver a dignidade para quem a perdeu, incluir aqueles que estão exclusos.
deixai vir a mim as crianças, não as impeçais, pois delas é o reino de Deus. A mensagem do Evangelho de hoje pede que tenhamos um coração largo, que apresentemos um Deus que é próximo das pessoas. Mais do que isso, um Deus que se faz homem, que assume a nossa carne, que assume a nossa história. Por isso nós queremos nos colocar diante do Pai Eterno, pedindo a Ele esta graça de sempre manifestar um Deus próximo de nós. Rezemos com confiança ao Pai Eterno. Divino Pai Eterno, te agradecemos por esta oportunidade de enriquecer a nossa vida, fortalecer a nossa fé, à luz da Palavra de Deus. Te pedimos, Pai Eterno, a força do Espírito para que saibamos testemunhar um Deus próximo, por meio de nossos gestos e palavras, que as pessoas sintam que realmente Deus se faz próximo, sobretudo dos mais fracos e abandonados. Obrigado, Pai Eterno, por esta mensagem de encorajamento, para que possamos viver bem a nossa fé, construindo o reino de Deus. Assim seja. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.